Espírito Santo, hoje eu me coloco diante de Ti sem máscaras, sem força forçada, sem frases prontas, sem fingir que está tudo bem, porque não está. Existem dores que eu escondi durante anos, existem lembranças que eu empurrei para o fundo da mente, existem capítulos da minha história que eu nunca tive coragem de revisitar, mas hoje eu não quero fugir. Espírito Santo, cura-me de dores passadas, cura-me das palavras que foram lançadas sobre mim e se tornaram rótulos, cura-me das frases que ouvi quando era mais frágil. Cura-me dos olhares que me fizeram sentir pequeno. Eu cresci, mas algumas feridas cresceram comigo. Algumas marcas não ficaram na pele, ficaram na identidade. Espírito Santo, toca na minha identidade. Porque houve momentos em que eu comecei a acreditar no que disseram sobre mim. Momentos em que a rejeição virou verdade dentro da minha mente. Momentos em que eu me senti insuficiente, inadequado, descartável. Cura-me das rejeições que me ensinaram a viver tentando provar meu valor. Cura-me das comparações que me fizeram duvidar de quem eu sou. Cura-me das vezes em que fui escolhido por último, ou nem fui escolhido. Existem experiências que moldaram meu comportamento. Eu aprendi a me proteger, aprendi a me fechar, aprendi a desconfiar antes mesmo de conhecer. E tudo isso parecia sobrevivência, mas hoje eu percebo que eu sobrevivi, mas não fui totalmente curado. Espírito Santo, eu sobrevivi, mas eu quero ser restaurado. Cura-me das decepções profundas, cura-me das amizades que terminaram de forma dolorosa. Cura-me dos relacionamentos que deixaram cicatrizes invisíveis. Existem despedidas que nunca foram explicadas. Existem ausências que nunca foram preenchidas. Existem silêncios que doeram mais que gritos. Cura-me da sensação de abandono. Cura-me das vezes em que eu me senti sozinho, mesmo estando acompanhado. Cura-me das noites em que chorei em silêncio para que ninguém percebesse. Cura-me das madrugadas em que minha mente revisitava cenas antigas. Espírito Santo, há lembranças que ainda apertam meu peito. Há nomes que ainda causam um leve tremor interno. Há situações que, mesmo antigas, ainda provocam reação. Eu não quero mais reagir a partir da dor. Eu não quero mais tratar o presente com a lente do passado. Cura-me da desconfiança exagerada. Cura-me do medo constante de ser ferido outra vez. Cura-me da necessidade de estar sempre na defensiva, porque eu transformei defesa em personalidade. Eu me tornei forte demais por fora e frágil demais por dentro. Espírito Santo, cura-me da culpa. Culpa por decisões erradas, culpa por palavras que eu disse, culpa por atitudes que eu gostaria de voltar no tempo e mudar. Existem erros que eu já confessei, mas ainda não me perdoei. Existem escolhas que eu fiz imaturo, mas continuo me condenando como se tivesse sido intencionalmente cruel. Cura-me do peso do arrependimento, cura-me da vergonha escondida, cura-me das memórias que me acusam, cura-me da voz interna que diz que eu não mereço recomeçar. Espírito Santo, vai além do que eu lembro, porque talvez existam dores que eu nem sei nomear, talvez existam traumas que eu normalizei, talvez existam feridas tão antigas que eu aprendi a conviver com elas. Mas o fato de eu ter me acostumado não significa que esteja curado. Cura-me da infância que eu nunca processei. Cura-me das expectativas que colocaram sobre mim cedo demais. Cura-me das responsabilidades que eu carreguei quando ainda era pequeno demais para suportar. Cura-me das comparações familiares. Cura-me da necessidade de ser perfeito para ser aceito. Cura-me da sensação constante de que eu precisava merecer amor. Espírito Santo, existem partes minhas que ainda são aquela versão mais jovem, esperando validação, esperando reconhecimento, esperando um abraço que nunca veio. Vai até essa versão minha.
Abraça onde ninguém abraçou, fala onde ninguém explicou, afirma onde ninguém confirmou. Cura-me das perdas, perdas de pessoas, perdas de oportunidades, perdas de sonhos que eu acreditava que eram definitivos. Eu não quero mais viver preso ao "e se?". E se eu tivesse feito diferente? E se eu tivesse falado aquilo? E se eu tivesse escolhido outro caminho? Cura-me da prisão do passado. Cura-me das conversas que nunca aconteceram. Cura-me das respostas que nunca vieram. Cura-me da sensação de injustiça. Espírito Santo, cura-me da raiva silenciosa, da mágoa que eu disse que já passou, mas ainda dói quando lembro, do ressentimento que ocupa espaço no meu coração, mesmo quando eu tento ignorar. Eu não quero carregar peso desnecessário. Eu não quero continuar permitindo que acontecimentos antigos governem minhas reações atuais. Cura-me da autossabotagem, porque muitas vezes eu mesmo me limito, eu mesmo me diminuo, eu mesmo repito padrões que nasceram de feridas antigas. Cura-me dos ciclos repetitivos, cura-me das escolhas baseadas no medo, cura-me das decisões tomadas por carência, cura-me da necessidade de aceitação que me colocou em ambientes que me machucaram. Espírito Santo, eu reconheço que algumas dores me tornaram mais resistente, mas também me tornaram mais fechado. Algumas experiências me ensinaram lições, mas também criaram barreiras. Eu não quero mais viver atrás de muros. Eu não quero mais endurecer para não sentir. Eu quero sentir sem ser destruído. Eu quero lembrar sem doer. Eu quero seguir sem carregar correntes invisíveis. Cura-me das palavras que ecoam na minha mente até hoje. Cura-me das humilhações públicas. Cura-me das rejeições privadas, cura-me das vezes em que fui ignorado, cura-me das vezes em que fui substituído, cura-me das vezes em que me senti invisível. Espírito Santo, vai na raiz, não apenas na lembrança superficial, mas no primeiro momento em que aquilo começou a doer. Toca na origem da insegurança, toca na origem do medo, toca na origem da tristeza que às vezes surge sem explicação. Eu te entrego cada memória dolorosa, eu te entrego cada cena que me marcou, eu te entrego cada pessoa que deixou uma cicatriz. Eu não quero apagar o passado, eu quero ser curado dele. Cura-me profundamente. Cura-me lentamente, se for preciso, mas cura-me completamente. Ensina-me a enfrentar o que dói sem fugir. Ensina-me a permitir que a cura aconteça mesmo quando mexe com emoções antigas. Espírito Santo. Hoje eu abro as portas internas que ficaram fechadas por anos. Hoje eu escolho não negar o que me feriu. Hoje eu escolho não fingir que superei tudo sozinho. Eu preciso da tua intervenção. Cura-me das dores passadas, cura-me daquilo que eu escondo em silêncio, cura-me daquilo que eu minimizo, cura-me daquilo que eu transformei em força, mas que ainda sangra por dentro. Eu quero viver leve, eu quero viver livre, eu quero viver inteiro, e essa cura começa agora. Espírito Santo, se eu já expus minhas dores diante de ti, agora eu peço algo ainda mais profundo. Liberta-me. Liberta-me daquilo que ainda me prende emocionalmente ao passado. Liberta-me das correntes invisíveis que eu carrego há anos. Liberta-me das memórias que ainda determinam minhas reações. Eu não quero apenas lembrar sem chorar. Eu quero lembrar sem sentir peso. Espírito Santo, quebra toda a ligação emocional que ainda me conecta a situações que já terminaram. Corta os laços invisíveis com ambientes que me feriram. Corta os vínculos emocionais com pessoas que já não fazem parte da minha história. Corta a dependência emocional que nasceu em momentos de carência. Eu declaro, o passado não me governa mais, mas eu preciso da tua ajuda para viver isso. Porque existem gatilhos que ainda me desestabilizam. Existem palavras que ainda me afetam. Existem comportamentos em mim que nasceram da dor. Espírito Santo,
cura a raiz e transforma o fruto. Se a dor me ensinou a desconfiar, ensina-me a confiar novamente. Se a dor me ensinou a fugir, ensina-me a permanecer. Se a dor me ensinou a me calar, ensina-me a me posicionar com equilíbrio. Restaura minha capacidade de amar sem medo. Restaura minha capacidade de acreditar sem paranoia. Restaura minha capacidade de sonhar sem ansiedade. Eu não quero mais viver em modo de sobrevivência. Eu quero viver em plenitude. Espírito Santo, ensina-me a perdoar profundamente. Perdoar não apenas com palavras, mas com o coração. Perdoar aqueles que sabiam o que estavam fazendo e também aqueles que me feriram sem perceber. Perdoar quem me abandonou. Perdoar quem me traiu. Perdoar quem me diminuiu. E, principalmente, ensina-me a perdoar a mim mesmo, porque eu me cobro, eu me julgo, eu me condeno por decisões antigas, mas eu não sou mais aquela versão. Espírito Santo, atualiza minha identidade. Remove os rótulos antigos, remove as definições baseadas em trauma, remove a imagem distorcida que construíram sobre mim e que eu aceitei. Eu não sou minha pior fase. Eu não sou meu erro mais vergonhoso. Eu não sou a rejeição que sofri. Eu sou alguém em processo de restauração. Espírito Santo, quebra ciclos repetitivos na minha vida. Se eu tenho atraído os mesmos tipos de pessoas, revela por quê. Se eu tenho repetido os mesmos padrões, mostra a raiz. Se eu tenho fugido das mesmas responsabilidades, confronta com amor. Eu não quero repetir histórias dolorosas. Eu quero viver capítulos novos. Restaura minha mente, renova meus pensamentos, limpa minha memória emocional. Silencia vozes internas que não vêm de ti. Cala a voz da autossabotagem. Cala a voz da comparação constante. Cala a voz que diz que eu sempre vou falhar de novo. Espírito Santo, planta novas verdades dentro de mim. Onde houve rejeição, planta pertencimento. Onde houve abandono, planta segurança. Onde houve traição, planta discernimento equilibrado. Eu não quero me tornar frio por causa do que vivi. Eu quero me tornar maduro. Cura minha reação automática. Se alguém levanta o tom de voz e eu já me fecho, cura isso. Se alguém se afasta e eu já entro em pânico, cura isso. Se alguém demora a responder e eu já imagino abandono, cura isso. Essas reações nasceram de experiências antigas, mas não precisam definir meu presente. Espírito Santo, fortalece minha estrutura emocional, que eu não desmorone por qualquer lembrança, que eu não me fragilize por qualquer crítica, que eu não me desestabilize por qualquer mudança. Constrói em mim uma base saudável, restaura minha alegria, aquela alegria simples que eu tinha antes de tantas decepções, aquela leveza que foi sendo roubada pelas responsabilidades e frustrações. Restaura minha espontaneidade, restaura minha capacidade de confiar, restaura minha esperança. Espírito Santo, se o passado criou medo, cria agora coragem. Se o passado criou insegurança, cria agora convicção. Se o passado criou tristeza acumulada, cria agora alegria renovada. Eu libero hoje toda pessoa que me feriu. Eu não carrego mais isso. Eu entrego cada nome, eu entrego cada rosto, eu entrego cada memória dolorosa. Eu me recuso a continuar revivendo cenas que já terminaram. Eu escolho fechar ciclos. Espírito Santo, sela essa cura. Não permita que eu volte para padrões antigos. Não permita que eu romantize dores passadas. Não permita que eu confunda trauma com identidade. Ensina-me a reconhecer quando estou reagindo pela ferida e me ajuda a responder com maturidade. Cura meu coração de dentro para fora, não apenas comportamento externo, mas intenção interna. Cura minha necessidade excessiva de aprovação. Cura minha carência emocional. Cura minha tendência a me anular para manter pessoas por perto. Eu não quero mais me diminuir para ser aceito.
Eu não quero mais me silenciar para evitar conflitos. Eu quero equilíbrio. Espírito Santo, restaura minha dignidade emocional, restaura minha confiança, restaura minha firmeza, restaura minha identidade verdadeira. Eu não sou mais prisioneiro do que vivi. Eu não sou mais refém de memórias antigas. Eu não sou mais definido pelas dores que me atravessaram. Eu sou alguém que está sendo restaurado. Espírito Santo, onde houve lágrimas escondidas, derrama consolo. Onde houve gritos silenciosos, derrama paz. Onde houve noites de angústia, derrama descanso. Eu escolho deixar o passado no lugar dele. Eu escolho viver o presente com consciência. Eu escolho caminhar para o futuro sem correntes invisíveis. Cura-me completamente. Liberta-me completamente. Restaura-me completamente. Que minha história não seja marcada apenas por dores superadas, mas por transformação verdadeira. Que as feridas se tornem cicatrizes saudáveis e não infecções emocionais escondidas. Espírito Santo, hoje eu não termino essa oração apenas pedindo, eu termino declarando: eu não serei governado pelo que me machucou, eu não serei limitado pelo que me decepcionou, eu não serei paralisado pelo que me traumatizou. Eu estou sendo curado, eu estou sendo restaurado, eu estou sendo renovado, e aquilo que antes me fazia tremer não terá mais poder sobre mim. Cura-me de dores passadas e transforma minha história em testemunho de restauração. Amém.